Oi, gente, tudo bem com vocês? Estou em Brasília. Yes! Eu vim aqui pro encontrinho. Depois de acordar 4 horas da manhã e muito me cansar, cheguei em Brasília. Agora vou eu atrás da minha mala, encontrar a Thalita Campedelli. Partiu comer alguma coisa. Cara, hoje é domingo, sim. Eu não gravei vlog aqui em Brasília. Gente, me desculpem. Vou tentar gravar minha volta hoje, tá? Um pouquinho da Thalita das crianças, que a gente vai se encontrar mais tarde. Agora são 10h30. Acabei de descer do café aqui no hotel e tá chovendo, tá bem chuvoso o tempo. Mas muito obrigada, Tempo, por ter colaborado com a gente ontem no encontrinho. Eu não gravei o encontrinho ontem porque eu não levei minha câmera e ela tava totalmente sem bateria na hora. Eu fui ver, tipo, pra, né, aqui no hotel pra ver se eu ia levar. Tava totalmente descarregada, não ia dar tempo. Falei, quer saber? Eu vou trocar a câmera por atenção pras seguidoras. E foi muito legal. Então todo mundo que foi, muito obrigada. Foi muito legal mesmo. E eu cheguei aqui na sexta-feira. No sábado, na sexta-feira à noite a gente saiu, eu e a Thay, a gente pegou uma balada, eu, a Thay e o André, o marido dela. A gente pegou um barzinho barra balada, foi muito legal, a gente se divertiu demais, gente, eu bebi tanto, como há muito tempo eu não fazia. E aí a gente chegou super tarde, eu fui dormir, no sábado de manhã foi tudo muito corrido. Eu acordei ainda de ressaca, tava passando meio mal. Aí a gente foi pra casa da mãe dela, a gente almoçou, ficou lá com as crianças e tal. Então assim, eu nem tipo, peguei a câmera pra ficar filmando muito na casa dela. Aí na hora que eu voltei aqui pra me trocar e tudo pro encontrinho, que eu fui ver, a bateria tinha acabado. Mas eu não tinha carregado, né, que eu usei um pouquinho no aeroporto e não recarreguei. E aí a gente foi pro encontrinho e tal, foi super legal. Aí eu voltei pra cá, à noite a gente foi comer numa, tipo uma feirinha de food truck que tem aqui em Brasília, muito legal. E aí eu voltei, gente, e eu dormi como se não houvesse amanhã. Eu acordei agora há pouco, falei com ela, já tomei café e daqui a pouco eu tenho que fazer check-out aqui no hotel meio-dia. Ela vai passar aqui pra me buscar pra gente poder ir lá pra casa da mãe dela, ficar mais um pouco. E depois eu vou pro aeroporto e vou embora. Então eu vou tentar filmar um pouquinho com ela. A gente vai tentar gravar vídeo pro meu canal e pro canal dela, se der tempo, né? Porque tá tudo muito corrido. Mas é muito legal. Então é isso. Eu vou fazer um tour aqui pelo quarto do hotel pra vocês. Tá muito bagunçado, lembrem-se. Está muito bagunçado, porque eu sou uma pessoa muito bagunceira. E, então vou mostrar pra vocês um pouquinho do quarto aqui. O hotel é super legal, super aconchegante. Eu gostei bastante. Então vem comigo. Ó, a gente entra por essa porta, né, aqui. Aí aqui, ó, já é o banheiro. Não tem nada muito de especial aqui nele. Ele é pequenininho, ó. É um banheiro relativamente pequeno. E aí tem esse banheirinho aqui. Aí aqui, ó, já é tipo um corredorzinho pro quarto. Aí tem um espelho aqui. Aqui eu não sei, gente, essa porta. É tipo a porta misteriosa, não sei. Minha mala eu deixei aqui, gente, eu não tive coragem nem de pôr no guarda-roupa as coisas. Olha a preguiça. Aí aqui uma camona super gostosa e confortável, enorme, que ficou só pra mim nesses dias. Aqui tem esses dois quadrinhos, a cabeceira ali, tem luz. É, aqui tem um frigobarzinho, aqui umas bagunças minhas. Aqui em cima, armário vazio e ali armário vazio também, que eu não guardei nada. Então tem criado mudo aqui, aqui também tem uma mesinha, tipo uma mesinha de escritório, que eu deixei umas coisas aqui, que eu tava trabalhando na sexta-feira. Aí aqui tem meu carregador, algumas coisas, e aqui, ó, é tipo uma sacadinha, tá vendo? Deixa eu abrir pra você. É que choveu bastante, tá meio molhado. Mas, ó, a gente tem uma visãozinha meio geral do hotel aqui, tá vendo? E esse hotel aqui... Esse hotel aqui, ele é numa região chamada de região hoteleira de Brasília. Ele é na Asa Norte, né, no plano piloto, mas é na Asa Norte. Tô falando tudo que a Thay me explicou, porque eu não sei exatamente o que é isso. E ele é um flat, tem pessoas que moram aqui, sabe? Ele é meio flat barra hotel. Então tem uma parte dele que são pessoas que moram e tem outras que, tipo, é só hotel, o pessoal vem, vai embora rápido. Tem vários hotéis aqui perto, então é bem legal. Por que eu tô de óculos? Porque, gente, olha só. Tô a cara da derrota de cansaço. E eu tô procurando o controle do ar-condicionado, que eu morri de calor à noite, porque as moças da limpeza aqui do quarto, as camareiras, sumiram com o controle. Então vamos achar, vamos procurar. Eu tenho que fazer mala, tenho que arrumar minhas coisas, que tá uma bagunça, que eu vou ter que fazer check-out. Então eu vou começar a fazer isso agora, arrumar mala, essas coisas, e eu volto aqui na câmera junto com a Thalita, tá? Então vamos lá. Fala um oi, Totô. Oi. Olha você!
dar um oi aí pra galera. Olha assim. Oi, pessoal. Au, ele tá puxando meu cabelo aqui em cima. Pera aí. Sai da cozinha. Olha lá, você. Ele quer dar um oi. Dá um oi pra galera. Oi, pessoal. É a câmera da mamãe? Essa é a minha, igual a da mamãe. Você é a doutora. Ele é doutora? É doutor? Não, me dá. Yeah. Você viu onde é essa escola? É aquela. É ali na frente? Você estudava lá, não era? Antes? Uhum, mas agora eu tô na minha terceira escola. Ele quer fazer um vlog, ele quer dar um beijo em vocês. Eu cheguei aqui na casa da mãe da Tá. E aqui eu sou com as crianças, né, pessoal? Dá um oi aí. Oi, oi. Pessoal. É Totô, fala pra galera o que foi isso na sua cabeça. Ele fez um galo na bola de pilates. Como que você caiu? Você tava pulando e... Ele tava pulando assim por cima da bola de pilates. Não foi uma boa ideia, né? Cortou uma bananeira. É. Com a testa. Bento. Olha o que ele gosta de fazer. De cara comigo. Eu vou trocar de cara com o Tomás no celular. Tomás, vamos fazer, vai. Peraí. Eu só tô usando uma mão só pra fazer isso aqui. Vamos lá, papacinha. Vamos abrir aqui. É um, dois, dois, dois. Isso. Agora a gente faz assim. Aqui. Aí. Alina, eu quero ir, chuva. Vamos ver se a gente consegue. Não tá dando certo. Vamos ver. Totô, não tá dando. Vamos ver se você e o Bernardo dá certo, vai. Aí, Nininha. Eles também gostam. Gosta. Nininha, o senhor não tá acontecendo nada. Deu certo. Estamos indo pro aeroporto. Quem vai ficar com saudade de mim? Levanta a mão. Eu. Yes. Também... Eu. Ah, que bom. Eu achei que ela não ia se manifestar. Ela fez um W. Né? Eu achei que ela não ia se manifestar, mas ela se manifestou. Eu. Assim, eu. Dá pra ver assim na língua do sinal. Liga. Então, e aí? Bernardo não quer deixar a Thalita aparecer. Viu como é fácil gravar vlog, né? É super fácil com ele, ó. Não. Olha como tá fácil. Você falou titi. Ei, Bento. Oi, Bento. Tira. A gente tá aqui esperando o André. Ele subiu ali pra pegar alguma coisa. Cadê o atacinho? E depois a gente... Eu vou pro aeroporto, gente. Porque mais tarde sai meu voo. Mas como já vai ser 3 horas e eu tinha que estar lá com uma hora de antecedência, então eu chego mais cedo, fico usando a internet. Eles não sabem, vocês vão me largar lá. Talvez não tinha de sequestro. Será que eu não volto mais pra casa? Como é que eu faço com as crianças? Se bem que era bom você trazer as crianças pra cá. Preciso voltar aqui e trazer os meninos antes de vocês irem embora, né? Eu vou dar um jeito até o final do ano. Vamos ver. Vamos ver, né, Nininha? Toda vez que eu filmo, a Nina tá com o dedo no nariz.